Das ist eigentlich unheimlich stark. Und Ante, der anfangs gefehlt hat, der gegen Hannover reinkam, der gleich an 2 Toren oder 3 Toren sogar mitbeteiligt war, der unheimlich viel Schwung reingebracht hat. Wir haben da 3. Cette année, j'ai pas marqué, mais quand j'étais petit, j'ai frappé des pénaux. Donc, j'ai déjà marqué, mais au niveau professionnel, pas encore. To eat more and better. During my injury, I reduced a little bit, so it was for me very important because, as I said, it's my own preparation here for 2 weeks, so I really wanted to use everything in the best way possible to get back on track here, and one part of this is... Eu não sei porque essas coisas saem, para mim é inexplicável, mas eu acho uma coisa da empresa também tentar escrever uma coisa que é importante ou que é bom para as pessoas, para ler, mas eu posso falar que é muito difícil aqui.